Vídeo 9. Aplicar conceitos de uma geometria de movimentos. E vamos nos concentrar aqui em uma obra de Luiz Saciloto, que é a obra 0266. Esse vídeo faz parte do capítulo 1 um do livro Geometria, Práticas e Aprendizagens. Eu te remeto aqui para o site do Luiz Saciloto, onde aparece aqui a foto do artista, e nessa parte aqui, nesse item, o artista, você pode ter acesso a memórias, cronologia, a e links. Eu vou abrir um outro item que é o item obra, uma outra aba aqui, para ficar mais fácil de manipular. Note, aqui eu tenho obras do Luiz Sacilotto dos anos 40, né? E se eu descer aqui, na parte mais inferior, eu vou tendo, vai aparecendo obras com uma pegada mais geométrica. Olha. Então, o Luiz Sacilotto é um artista brasileiro que dedicou parte das suas composições a obras com uma temática geométrica. E muitas dessas obras dá para é, se perceber um certo padrão geométrico. Eu vou mais aqui na parte inferior, acessando aqui o site, né, que é sailoto.com.br, tem acesso a todo, a todo esse acervo do Luiz Saciloto. Então, eu vou me concentrar especificamente a construir com você nesse vídeo esta obra que está aqui. Então eu te remeto agora a página 46 do livro, onde aparece esta imagem aqui. Então, eu tenho aqui ó, a obra 0266 do Luiz Sacilotto e que na linha mais inferior você é, nota que em destaque em vermelho a figura matriz. Por que figura matriz? Porque toda todo o quadro é gerado a partir dessa figura. Como? Via rotações dessa figura e translações. E cada figura vai rotacionar de acordo com a posição que ela ocupa em um certo plano cartesiano. Então, é isso que a gente vai fazer. Note que eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 até 13. Tenho 13 figuras aqui. E a última figura foi rotacionada 180 graus. Note que a primeira não foi rotacionada. né? Podemos pensar assim. Eu analisei que, então, que os 180 graus que chega aqui foi dividido igualmente entre cada figura. Então, se eu tenho aqui. 13 figuras das quais 12 foram rotacionadas, então eu pego 180 e divido por 12 e aplico essa rotação a cada uma delas, né? sendo que seja sendo somado. Então, aqui 180 dividido por 12 vai dar. 15. Então, essa aqui rotacionou 15, essa aqui rotacionou 30 e vai aumentando 15 em 15 graus até chegar nessa que vai rotacionar 180 graus por completo. Então, essas ideias serão úteis para a gente para construir essa figura no GeoGebra. Vou abrir então aqui o GeoGebra, que aparece aqui em tela para você, e vamos realizar essa construção em alguns pequenos passos aqui. A primeira coisa que vamos fazer, então, é clicar na ferramenta ponto e vamos construir aqui pontos livres. Como assim? Eu vou construir um ponto A aqui, outro ponto B aqui, C, D, E e F. Bom, com essa, com esses pontos eu vou conseguir montar, então, a minha figura é, matriz. Como que é essa figura matriz? Eu vou, então, clicar aqui no mover... O botão direito eu vou exibir a malha, só para me auxiliar a colocar os pontos em coordenadas inteiras. Ó, o A fica no ponto 0, 0, o B no ponto 0, 1, um, o C torna-se o ponto 1, um, 1, um, o D torna-se o ponto 1, um, menos 1, um, o E é o ponto menos 1, um, menos 1 um, e o F é o ponto menos 1, um, 0. Ok, agora é, eu vou clicar na ferramenta polígono e vou clicar em A, B, C, D, E, F e A novamente. Então com isso eu tenho aqui um polígono. Teclo ESC para selecionar o ponteiro. Eu vou fazer o seguinte, ó, vou clicar aqui na palavra segmento, na categoria, com o botão direito e vou clicar na opção exibir rótulo. Bom, os rótulos são todos ocultados. Eu vou agora fazer o seguinte, clico na ferramenta mover janela, botão direito e eu vou ocultar a malha. E vou aqui ocultar também os eixos. Vou posicionar minha figura mais ou menos aqui, porque eu vou abrir uma nova janela aqui à direita. E agora eu vou construir dois controles deslizantes. Um controle N, que vai me ajudar a compor uma figura, uma malha de pontos N por N, na verdade, né? Então eu vou ter aqui, o mínimo 2, o máximo eu vou colocar aqui 25 e o incremento eu vou colocar 1, um, para que cresça de 1 um em 1, um, né? Começando em 2 até chegar em 25. OK? Aqui eu vou renomear o meu controle para N, que eu quero, né? não G. Então aqui está. Então eu tenho que N vai de 2 até 25. Eu vou deixar aqui o meu N em 8 por enquanto. Eu vou criar um outro controle, aqui logo abaixo de N, e vou nomeá-lo de K. K minúsculo. Esse K minúsculo vai começar em zero, vai até 5, como está aqui no máximo, e vai crescer de 0,1 em 0,1. Daqui a pouco você vai compreender então qual é a utilização desses dois controles. Agora eu vou fazer o seguinte: vou clicar aqui na entrada e vou selecionar alfa. Vou construir aquele meu ângulo alfa né, que eu falei anteriormente. Ou seja, 180, seleciono aqui o símbolo de grau, então tem lá 180 graus. E agora eu vou dividir por quê? Por n-1. Conforme o argumento que eu apresentei anteriormente, sempre divido para quantidade, né, de da disposição n, só que n menos um porque o prime a primeira figura não é rotacionada. Teclo Enter, então aqui ó, eu tenho ó, uma angulação de 25,71. Se eu clicar aqui e selecionar para 13, olha lá, igual o cálculo que eu falei anteriormente. Então eu tenho que 180 dividido por 12 dá 15 graus. Bom, agora o que, que eu vou fazer então? Eu vou exibir uma nova janela de visualização. Então, eu tenho aqui ao lado a minha janela de visualização. É nessa janela aqui que eu vou compor uma disposição de n pontos por n pontos. Então, eu vou ter n ao quadrado pontos, né? Então, como que eu faço isso? Já abordei em vídeo anterior que isso é facilmente obtido da seguinte forma: l igual ao comando sequência, uma expressão. Vou para a variável primeiramente, minha variável é i, o valor inicial dela é igual a 1, o valor final dela eu posso pensar então que é n ao quadrado. Se eu começar então em 1 vai até n ao quadrado. mas eu não quero começar em 1, eu quero começar em quanto? Em 0. Ah, então é em n ao quadrado menos 1. Vamos verificar o que vai acontecer nesse caso aqui. E qual é a minha expressão? A minha expressão ela é um objeto ponto. Um objeto ponto, como você sabe, é um, paro, é um par ordenado, que é limitado por dois parênteses. E ali está. Agora eu vou definir qual é a abscissa desse meu ponto. A abscissa é resto de, resto de, i por quem? Por ele, que é quem vai definir o tamanho da minha disposição retangular. No caso aqui, retangular quadrada. Né? E a ordenada é quociente da mesma forma que no, que no resto. E vírgula n. Olha lá, já apareceu lá uma disposição treze por treze, ó. Então aqui começa no zero e vai até doze, então tem treze pontos aqui. Eu não vou clicar lá, senão vai, vai confirmar a minha construção. Tecla enter aqui, ó. Já apareceu minha disposição aqui. Por quê? Porque a janela dois estava selecionada. Olha, então eu vou baixar aqui, ó, e vou diminuir um pouco meu n com a setinha aqui do meu teclado. Olha o que eu tenho lá. Se eu Descer mais, ó, 4, eu tenho o quê? Uma disposição quadrada, 4 por 4. E eu posso, com isso, ó, na qual disposição que eu queira. Então, a gente vai fazer uma construção um pouco mais dinâmica do que a obra, resultado do, do talento do, do Luiz Sassiloto. A nossa obra, que é uma da dele, vai poder configurar em n por n. n igual a 2, a 3, a 3 igual a obra dele, ou até mais. Bom, como é que a gente vai fazer isso? Agora, o próximo passo é nós replicarmos esta figura aqui nestes pontos, só que você anota o seguinte, se eu exibir aqui novamente os meus eixos, o comprimento da minha figura aqui é de quanto? É de 2, e aqui as minhas distâncias são de uma unidade, então nós vamos ter que lidar com isso também, nós já vamos atacar essa questão. Então eu vou ocultar os eixos novamente, e agora então, eu quero compor o Quero compor como que a minha figura vai parar aqui, então vamos lá, vamos começar Passo a passo. Primeiramente, M é igual a uma sequência, e aí eu vou fazer o que? Eu vou transladar, transladar, né? Apareceu ali já. Qual objeto? Qual vetor? O objeto é o polígono 1, que é o polígono azul ali, né? A, B, C, D, E, F. Qual é o vetor? Bom, o vetor serão esses pontos que estão aqui, né? Se eu fizer isso, eu, posso, eu, vou, eu vou ter que fazer o que? Eu vou ter que colocar. É, esses, essa minha figura nesses lugares aqui. Bom, mas qual é o vetor? Ah, o vetor são os elementos de L, mas você fala assim, mas eles são pontos, mas eles são compreendidos também como vetores. Então, eu posso dizer o seguinte, ó, que eles são os meus L né? Ls, Ls de, de ordem I. Bom, esse aqui embaixo é o L de ordem 1, o 2, o 3, o 4, assim sucessivamente. Então, eu vou ter o quê? Eu vou ter aqui, no caso, 9, não, tenho aqui 10 por 10, tenho 100 pontos. Então eu vou ter do L1 até o L100. Então eu vou mover esse no polígono para lá. Só que tem um detalhe. Se eu fizer isso, o meu polígono aqui vai, vai, vai sobrepor um ao outro. Então a gente tem que pensar como que a gente faz para diminuir o polígono ou aumentar os pontos. Então antes da gente fazer isso, eu vou completar o comando sequência aqui. E que vai do quê? De 1 até o quê? N ao quadrado. Olha lá. Ficou até difícil de ver. Por quê? Porque ficaram todos uns sobre os outros. né Mas vamos tentar fazer o seguinte: antes da gente fazer isso, vamos, pegar aqui, vamos aplicar uma homotetia ao polígono 1. Homotetia. Né? Aí abre o comando aqui. E aqui eu fecho o comando. Homotetia, eu vou precisar de um centro. Bom, centro é A. E eu vou precisar de um, um fator da homotetia. Então eu vou colocar aqui 0.5. Aí você fala, mas não deu certo. Ah, talvez a posição esteja errada. 0.5 aqui e o centro é. É A. Ah, então agora deu certo. Mas o 0.5 ainda não, não foi suficiente porque eles ficaram ainda, ficaram ainda juntinhos uns aos outros. Vou colocar aqui 0,4. Olha lá. Então, aplicando essa motetia antes da gente transladar, ele vai transladar todos os polígonos como eu quero para os pontos. Então, vou fazer o seguinte: vou dar um enter aqui. Vamos tentar compreendendo então aqui a composição do nosso comando. Eu vou até retomá-lo aqui. O comando sequência então tem uma expressão que é, um, que é uma composição de dois comandos. Né? Ele vai transladar um polígono que foi sofreu uma homotetia, não, ele não vai transladar esse original, ele vai transladar o polígono resultado da homotetia, diminuindo aqui o quê? 0,4. Mas eu não queria deixar isso aqui como um valor constante. Que tal a gente fazer o seguinte então? Fazer aqui 1 um dividido por k. Aí, se eu teclar Enter, olha lá o que aconteceu. Por quê? Porque o meu k está em 1. Um. Eu vou fazer o que aqui agora? Eu vou diminuir aqui o meu k. Ó. Aumentar, aliás, o meu k. Né, ó. Estou aumentando o meu k aqui para que eu consiga controlar os tamanhos. Ó. Então, o meu k serve para. Essa possibilidade. Aí você fala, Sérgio, mas ainda os polígonos não foram girados, estão todos na mesma posição do original. Ok, então eu vou recuperar novamente o meu comando M aqui. Como ele foi nomeado de M e o resultado é M, se eu aplicar novamente aqui uma modificação no comando, ele vai sobrepor o anterior. Então, antes eu transladar e fazer uma motetia, eu vou ter que fazer o quê? Eu vou ter que girar esse polígono. Então, vou escrever aqui: ó, no lugar do polígono 1, vou escrever aqui o comando girar. Aí aparece lá. Ó, girar. Qual objeto? O polígono 1. Qual ângulo? Deixa para depois. Qual é o ponto? O ponto é o ponto A. Então, e se, se eu omitir o ponto, ah, vai ser a origem. Então, eu vou omitir o ponto. A mesma coisa aconteceria também na homotetia. Se eu omitisse o ponto A, que eu posso omitir, eu posso tirá-lo. Ah, vai ser girado vai ser feita a homotetia. Pelo que? Pela origem. Então eu posso omitir essas informações. Só coloco essa informação quando o centro de Motetia não é o ponto zero zero. Agora, qual é o ângulo que vai girar cada uma das figuras que estão ali? Bom, eu já percebi aqui na minha análise que eu vou ter que fazer o quê? Eu vou ter que retirar o x de cada ponto, mais o y de cada ponto e multiplicar por alfa. Então, eu observei esse padrão. Né? Então, vou fazer isso. Ó. Vou pegar aqui o x de quem? Do Li. Do Li. Ó. Mais o que? O y do l Li. Ok, então lá, retirei. Então, x do Li mais o y do Li. E eu vou multiplicar isso por quem? Pelo ângulo alfa. Ah, mas não, não apareceu aqui isso. Não tem problema que não apareceu. Porque agora eu vou sobrepor essa construção ao teclado Enter. Veja. Olha o que aconteceu. Então, cada figura foi girada de acordo com uma angulação específica que corresponde o quê? ao x mais o y da posição que ela ocupa vezes o ângulo alfa. Né? Então, agora eu vou fazer o que? Eu vou ocultar a lista de pontos. E fico somente com a lista de figuras, agora eu vou fazer outra coisa aqui. Ó, eu vou ocultar os eixos e eu vou pegar aqui vou aumentar um pouco mais aqui para poder distanciar um pouco mais essas minhas figuras. Olha lá e agora eu vou fazer o seguinte ó, eu vou clicar na minha lista, vou clicar aqui para obter o preto, né, ó, vou pôr aqui o preto e vou deixá los bem escuros, transparência zero, né? Vou pegar aqui o fio e vou ó, praticamente deixa bem fino aqui o fio. Fecho. E aí agora eu tenho que? Vou, escrever, vou selecionar aqui no controle deslizante ó, 13. E ao selecionar 13, você pode comparar inclusive com a obra original de Saciloto, que está aqui ó, essa é, é o quadro original qual este que a gente obteve aqui no GeoGebra. E aí, com isso, a gente tem o quê? Uma figura construída observando um padrão, criando o que? Uma generalização, um algoritmo que constrói essa figura. E aí está o pensamento computacional envolvido com uma construção geométrica. Então, com isso, eu concluo esse vídeo. Não, não concluo ainda, não. Olha que interessante que é possível fazer aqui. Ó. Por que, que eu deixei os pontos soltos? Eu posso agora modificar, ó. Eu vou dar um Ctrl Z. Eu vou pegar esse ponto aqui, ó. Vou exibir aqui a malha. Vou clicar na fer ferramenta mover janela. Vou exibir a malha. Eu vou pegar então agora, ó, este ponto a e vou colocar aqui. Bom, este aqui é um outro quadro do Luiz Saciloto, É um quadro que ele faz com quadrados, que aparece inclusive aqui na parte mais de cima, ó. Se você voltar aqui, olha aqui. Com quadrados 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Exatamente aquele que eu construí lá é este aqui. Só que aqui a cor não é preto, deveria ser o quê? Vermelho. E aqui está mais um quadro, isso assim, é outro, fazer dois em um aí. Você fala assim, agora eu quero comprar uma coisa diferente. Ah, então você muda aqui as posições dos seus objetos. Ó. Você poderia pensar, e se fosse triângulos? Está aí, construído com triângulos. Agora, por que então que eu fiz os pontos soltos né, e não presos a nada? Para poder ter essa possibilidade de a gente variar aqui as figuras né, da forma que a gente desejar. E obter então outras composições a partir da ideia original de Luiz Sacilotto. Então, com isso, eu concluo este vídeo 9 e te espero no próximo vídeo para outras composições.